a Maria Leonor Gonçalves Barros. À frente, esta foi a nossa vencedora. E o espetáculo vencedor foi de facto o desenho da Leonor, que eu acho que está lindíssimo. Muitos parabéns, Leonor. Muito obrigada por estares do nosso lado e também dares o teu contributo para estas festas. Foi grandioso, assim como todos os desenhos dos teus colegas, para nós foram grandiosos. E esta vontade é de louvar. Muito obrigada a todos. Vou usar da palavra o Presidente da Câmara Municipal da Moita, Carlos Albino, o Reverendo Padre Silvio Couto e o representante do Conselho Coordenador das Festas da Moita, Joaquim Ribeiro. Contamos então com a vossa boa disposição e continuamos a ser um motivo de notícia por aquilo que temos de melhor, que é a qualidade das gentes da nossa terra. Muito obrigado a todos. Boa noite a todos. Eu, antes de mais, não sei se vou ser indelicado ou incorreto politicamente, porque esta é a festa da freguesia da Moita. Ou então teriam que estar aqui os outros padres do concelho. Salvaguardando esta distância, eu só sou o pároco da Moita, paróquia, que atinge três freguesias. Por isso não quero exorbitar os meus colegas, se eles aqui estivessem, não seria eu certamente a falar, até porque não sou o vigário desta figuraria. Que este ano o monumento que ali tem, a Nossa Senhora da Boa Viagem, faz 10 anos. E por isso teremos, no dia 7, véspera da abertura da festa, um colóquio onde iremos tentar explicar, possivelmente repor alguma verdade em certas questões. O monumento a Nossa Senhora da Boa Viagem é hoje um ex-libris da Moita. O monumento a Nossa Senhora da Boa Viagem fala muito. Depois veremos o que é que tem. Desejo para todos que Nossa Senhora nos cuide de nós e que nós deixemos que ela cuide tanto quanto nós queremos cuidar uns dos outros. Boa festa. Olá, boa noite a todos. Eu vou usar aqui a minha cábula. É com grande entusiasmo e orgulho que nós nos reunimos aqui para apresentar estas tão esperadas festas em honra à Nossa Senhora da Boa Viagem. As nossas festas são um verdadeiro reflexo da identidade e cultura da Moita, um momento em que nos unimos para celebrar as nossas raízes e, acima de tudo, a união que nos torna uma comunidade tão especial. Desde os tours na rua, a nossa ligação ao rio e até os espetáculos musicais que vão animar as nossas noites, temos a certeza de que haverá algo para todos aproveitarem.
38. Porra.